Bom dia, crianças! Bom dia, família! Tudo bem? Hoje é dia 18 de junho, quinta-feira. Tia Rose hoje vai contar uma historinha para vocês. Olhos de coruja, orelhas de elefante, pois essa história é muito interessante. A historinha de hoje é a fogueira de São João. Maria tinha uma prima chamada Isabel. Elas se davam muito bem. Elas tinham o costume de sempre uma estar visitando a outra. Numa tardezinha, Isabel foi até a casa de Maria falar a grande notícia, que ela iria ter um filho e o seu nome seria João Batista. Aí Maria perguntou, mas como que eu vou saber quando que o dia que João nasceu? Aí Isabel combinou o seguinte com Maria. Maria, quando João nascer, eu vou fazer uma fogueira e vou colocar fogo para poder você saber que nesse dia o meu filho nasceu. E também eu vou suspender um mastro e colocar um boneco lá na ponta. Assim, chegou o grande dia em que João nasceu. Isabel cumpriu o seu combinado com Maria. Certo dia, Maria olhou e viu aquela fumaça subindo, aquela chama vermelha, e ela ficou sabendo que João Batista tinha nascido. Ela foi rapidinho correndo para visitar o filho da sua prima Isabel. Chegando lá, ela viu João Batista, um neném muito lindo e muito fofo. E assim foi que surgiu a fogueira de São João. Hoje nós iremos fazer uma mágica. Para fazer a nossa mágica, a gente vai precisar de uma vasilha com água, papel, toalha, pode ser também guardanapo. Eu usei pincel, mas se vocês não tiverem, vocês podem usar também canetinha de hidrocor. A mamãe ou o papai vai desenhar um desenho no papel toalha e vai dobrá-lo ao meio. A criança não pode estar vendo. Depois que vocês fizerem os desenhos, vocês vão fazer a mágica. Vamos lá aprender a fazer a nossa mágica de hoje.